Pessoal, a minha tarefa agora é dar comida ao ursinho. Filma aqui, por favor, o ursinho. Ele foge de mim. Aí eu tenho que segurá-lo na marra para ele não me morder. Filma aí. Isso. Aqui, ó. Não. É assim. Todo dia é isso. Todo dia, né, filho? Todo dia esse drama. Tem que travar ele aqui, ó. Tô indo longe. Sai daí. Todo dia é isso, pessoal. Agora ele vai comer. Não, você...